Esses são os melhores decks com a evolução do Cavaleiro no Clash Royale. Antes de querer copiar os decks, presta atenção em como você deve jogar com cada deck e o principal de tudo, não adianta nada se você for jogar com um deck em push, jogar com um deck bom, sendo que as cartas não têm nível. Mas, obviamente, esses decks aqui também vão ajudar vocês a completarem o desafio do Cavaleiro Perfeito. Ainda não está disponível aqui, mas eu vou estar testando aqui para mostrar para vocês. Enfim, rapaziada, se você quiser alguma outra evolução de carta, vai estar uma playlist aí nos cards. Se curte esse tipo de vídeo, já peço que vai deixando um like, se inscrevendo e ativando o sininho para não perder os próximos vídeos. E também vou trazer o vídeo do deck que vai ser melhor para o desafio. Então, para não perder, fica ligado aí no canal. E também, se for comprar alguma oferta dentro da loja, peço olhar e me apoie utilizando o código MATCH. Ajuda bastante, vocês não gastam nenhum centavo a mais. Dá para utilizar o código também no Clash of Clans, Brawl Stars, Bombit e Heyday. Enfim, rapaziada, primeiro deck é um deckzão de Goblin Gigante com Spark. Acaba sendo muito forte dentro do jogo por conter combos brutais, principalmente que o Goblin Gigante recebeu um buff. Porém, essa versão aqui acaba sendo muito nova devido ao Cavaleiro estar muito forte. Ele acabou entrando em diversos tipos de decks e esse é um dos melhores decks com melhores desempenhos do meta atual. Além de ter combos brutais, como eu citei, de Goblin Gigante com Spark e Fúria, acaba tendo combos, acaba tendo uma parte defensiva muito forte com o próprio Spark e a Mini P.E.K.K.A. e o próprio Cavaleiro, que evoluído fica simplesmente um absurdo. E como na maioria das vezes você vai reutilizar todas as cartas no contra-ataque, o combo fica ainda muito mais forte. Sem contar que além do Cavaleiro, quando está em movimento, ganha um escudo absurdo, os porcos da Bruxa Mãe acaba ajudando, distraindo cartas que podem atrapalhar. Enfim, rapaziada, vou mostrar como funciona o deck. Presta atenção, é de extrema importância vocês prestarem atenção e bora lá para as partidas. Bora que bora, rapaziada. Tá jogando aqui com o Turiemek. Boa sorte. Primeiramente, eu gosto sempre de esperar o oponente, o adversário, jogar alguma coisa. Aqui eu vou jogar o Goblin Gigante de trás, já para preparar um combo, já que ele veio com um Cavaleiro e ele tá na vantagem do ciclo do Cavaleiro. Talvez possa ser deckzão de corredor, então vamos tomar cuidado. Eu vou combar com os Servos, não compensa eu combar com o Spark agora. Ok, rapaziada, aqui eu jogo a Fúria. Show de bola, a gente vai causar bastante dano e vai eliminar essas cartas que vai poder ser um problema. E já vou jogar o Cavaleiro pra gente aproveitar. Aproveitar para ciclar ele. Joga o Cavaleiro aqui de trás e vamos esperar ele jogar alguma coisa. Como ele tá na vantagem de Elixir, rapaziada, a gente querendo ou não acaba tendo um pouco de dificuldade em defender. O Dragão Infernal não countera o Cavaleiro Evoluído. Peraí que aqui eu vou jogar Mini P.E.K.K.A. Ok, eu vou jogar os Servos aqui para dar conta disso tudo. Show, show. Aqui eu jogo um Zapzão, jogo uma Fúria aqui só para não tomar tanto dano assim desse cemitério. A gente vai causar bastante dano de algum dos lados. Creio que o da direita a gente vai causar mais dano se ele não jogar alguma coisa. Mas tá sua árvore, rapaziada. Até que tá interessante essa matchup. Embora ele tenha um deck bem perigoso de cemitério, então a gente tem que tomar muito cuidado. A Bruxa Mãe vai ser essencial na parte defensiva. Aqui eu pressiono com o Cavaleiro, forçar ele a gastar Elixir. Eu preciso que ele force gastar Elixir para ele não vir com um combo forte. Beleza, rapaziada. Jogo o Goblin Gigante aqui. Não era bem o que eu queria, mas tá suave. Aqui eu jogo os Servos para dar conta do bichão. Jogo o Zapzão, ok. E beleza, rapaziada, não era muito bem o que eu queria, mas querendo ou não acabou dando certo. Vou jogar a Fúria aqui pra gente conseguir causar dano na mosqueteira e também levar a torre, porque esses combos assim são muito fortes. Aqui eu vou jogar o Spark, ele vai vir com o cemitério, isso é certeza, embora ele não tenha o gelo, ou seja, vai beneficiar bastante a gente. Aqui eu jogo a Mini P.E.K.K.A. Ó, tá vendo como a evolução do Cavaleiro é muito forte, rapaziada? Exatamente por conta disso, cara. Ótimo, rapaziada. Jogo o Cavaleiro e os Servos aqui. Beleza. Eu jogo uma Fúria pra levar. Show de bola. Jogo um Zapzão aqui pra não perder o Spark. Embora creio eu que a gente vai perder do mesmo jeito. Jogo a Bruxa Mãe aqui pra gerar um Bichano. Belezura, rapaziada. Jogo o Goblin Gigante aqui na frente pra dar conta desse Dragão Infernal. E até mesmo a gente forçar e gastar Elixir pra não causar dano. E olha o Cavaleiro Evoluído lá na torre, rapaziada. Muito forte, uma carta muito desbalanceada. Na minha opinião, a melhor evolução da atualidade. Bora pro próximo deck. Terceiro deck, deckzão de Birdspan. Um deck muito forte defensivamente por conter o Cavaleiro e o Cavaleiro Evoluído junto com o Leador Dragão Infernal e a própria Domadora de Carneiro, que ajuda defensivamente deixando as cartas mais lentas. Porém, você sempre vai reutilizar as cartas no contra-ataque. Se o Lenhador morre e a Fúria cai no chão, acaba beneficiando bastante a Domadora de Carneiro. E o Cavaleiro indo na frente, ou até mesmo o Cavaleiro Evoluído, acaba ajudando bastante a Domadora de Carneiro, que quando conecta na torre causa muito dano. Tem o Espírito Curador e
os feitiços para auxiliar nesses combos e o próprio arqueiro mágico como um excelente suporte e também causar dano na torre da ponte. Enfim, rapaziada, vou mostrar como que joga um deck que você sempre está pressionando e bora lá. Bora que bora, rapaziada, se você ainda não apoiou usando o código MATCH na loja, tá perdendo tempo, rapaziada, apoie que vocês irão ajudar bastante. Enfim, vou esperar o adversário jogar alguma coisa e vamos ver o que, que vai ser aqui. Bom, como ele não jogou nada, rapaziada, eu vou jogar a domadora de carneiro de trás, ver o que, que ele vai jogar. Ok, mano, é o mesmo deck, tá? Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado, ou no caso o mesmo deck que a gente jogou na última. Ok, aqui eu jogo o arqueiro mágico. Ele vai vir com um goblin gigante, isso é certeza. Então a gente tem que tomar um pouco de cuidado. Não, não é o mesmo deck não, rapaziada. Eu jogo o Espírito Curador pra não tomar dano do Spark. Beleza, aí eu jogo o Cavaleiro só pra gente não perder o Arqueiro Mágico. E de boa, rapaziada, é um deck um pouco diferente. Então vamos tomar um pouco de cuidado aqui. Como eu disse, a Domadora de Carneiro é uma excelente carta defensiva porque ela trava as cartas assim. E com isso acaba beneficiando bastante a gente. Aqui eu jogo a bola de fogo para beneficiar a domadora e ela conectar na torre. E a fúria vai cair no chão e vai beneficiar bastante ela. É por isso que eu falo que esses combos assim são muito fortes, rapaziada. Combos sempre brutais. Se eu não me engano, esse barril de bárbaro eliminava o cavaleiro se eu jogasse da frente. Só que eu demorei um pouco, então eu optei só por não tomar dano mesmo. Eu jogo o arqueiro mágico para dar conta desse mega servo. Show de bola, tomar muito cuidado com o Spark dele. Será que ele vai jogar alguma coisa, rapaziada? Não, não vou pressionar não, a gente tá bem na vantagem, não tem por que eu arriscar. Ok, eu jogo o lenhador. Vamos, rapaziada, agora eu jogo a domadora de carneiro aqui. Jogo um espírito curador pra curar tudo. Ele jogou uma excelente bola de fogo, mas a domadora, por estar na fúria, vai bater mesmo assim. Aqui eu vou pressionar com o barril de bárbaro. Não pressionar, mas para ciclar o deck mesmo, que a gente vai precisar ciclar. Jogo o cavaleiro evoluído, o cavaleiro aqui de trás não evoluído. Eu jogo o arqueiro mágico para pegar o famoso dano da ponte que eu falei para vocês. Beleza, rapaziada. Excelente valor. Essa partida tá bem encaminhada, não tem muito segredo. Jogo isso aqui pra cá, beleza. Pego um valor aqui com bola de fogo. Jogo isso aqui aqui, jogo isso aqui aqui. Jogo o cavaleiro evoluído aqui, rapaziada. Jogo o espírito curador. Jogo uma bola de fogo de valor. A gente tomou um pouco de risco nesse final, mas porque a evolução do cavaleiro é muito forte, cara. E ele tinha acumulado muita carta. Enfim, aproveito a domadora aqui, já que o cavaleiro tá tankando. E é isso que faz ser tão forte. Aqui eu jogo o arqueiro mágico para pegar valor no mago elétrico e causar o dano na torre. Bora pro próximo deck. Terceiro deck, um dos decks mais fortes defensivamente dentro do jogo. Acaba contando com uma parte defensiva muito interessante com o mago de gelo junto com o tornado e a lápide. Porém, com o cavaleiro e o cavaleiro evoluído, fica simplesmente um absurdo. Como você sempre reutiliza as cartas no contra-ataque, você consegue acabar beneficiando o cemitério. Ou você pode fazer combos tanto de cavaleiro com o cemitério, baby dragon com o cemitério e também barril de bárbaro com o cemitério, dependendo da ocasião. Tem o veneno também para auxiliar nos combos ou até mesmo caso o adversário tenha cemitério, você jogar defensivamente. Existem diversas versões contendo torre de bombas, valquíria, rei esqueleto, mas essa é a versão da atualidade. Vou mostrar como que joga e bora lá. Se você chegou até aqui, é significado de que tá prestando atenção. Então, para mim saber quem chegou até aqui, comenta aí a evolução do cavaleiro. Vou dar um amém no comentário de todo mundo que comentar. Vou jogar a lápide aqui para defender esse barril de esqueletos. E bom, aparentemente é um deck bait, isso é certeza, porque o cavaleiro comba muito bem com decks baits. Vou jogar o cavaleiro de trás e já ciclar ele, que vai ser de extrema importância. Jogo o baby dragon aqui, embora ele possa pintar um bom foguete, caso ele tenha, né, rapaziada? Tudo é questão de ter. Vou jogar um veneno, não vou combar o cemitério ainda, porque se ele jogar alguma outra coisa para tankar, essa mosqueteira dele vai ficar viva, e a mosqueteira viva causa muito problema, rapaziada. Bom, jogar a lápide aqui, defende muito bem o barril de esqueletos. Não defende muito bem, mas para ele. E é isso que a gente precisa, para ele. Joga o Baby Dragon pra... Eu jurava que esses esqueletos iam vir pra torre, mano. Mas até que parou muito bem. O ponto negativo é que ele tá com a vantagem de ciclo do cavaleiro, até porque o deck dele é mais rápido, então ele tem essa vantagem. Eu jogo isso pra cá. Será que ativa, mano? Acho que ativa. Ativa? Claro que ativa, rapaziada. Você tá maluco? Eu jogo o Mago de Gelo. Boa. Excelente valor.
pressionar com o barril de Bárbara. Agora a gente precisa recuperar um pouco da vantagem. E se ele vir com algum combo, a gente vai ter dificuldade em defender. Embora também a gente já tenha um cavaleiro evoluído em mãos. Ele também tem, só que é aquilo, né, rapaziada? Ele, querendo ou não, tem vantagem, mano. Mas a lápide para muito bem o cavaleiro evoluído. E a gente vai precisar também pro próprio barril de esqueletos dele. Eu jogo o cavaleiro, jogo a lápide aqui, jogo o veneno aqui de valor. Preciso eliminar com força essa mosqueteira. Jogo isso aqui pra cá. Pressiono com o Baby Dragon. Boa, jogo o cemitério aqui. A única carta que ele tanca o cemitério é o cavaleiro, cara. O cavaleiro dele. Só eu podia jogar um mago de gelo, tá? Eu mandei mal nesse tornado. Mas a gente acabou causando muito dano, porque o Baby Dragon tava com a vida cheia e o cemitério conectou na torre. Aqui eu vou jogar o Mago de Gelo para atrasar as cartas. Jogo o cavaleiro aqui. Esse mineiro não vai causar tantos problemas assim, porque a torre tá ativa, então... Por isso que é muito importante ativar a torre. E GG, rapaziada. Estamos muito bem aqui. Aqui eu jogo um tornado para ciclar o deck. Jogo o veneno. Eu não quero combar. Eu vou ter uma postura mais defensiva agora. Jogo o Mago de Gelo. Vou deixar essa mosqueteira do outro lado bater sem maiores problemas. Aqui eu jogo o barril de bárbaro para evitar problemas maiores. O problema, rapaziada, é que o mago de gelo atrasou um pouco. Mas, enfim, mano, a gente conseguiu ganhar mesmo assim. Foi uma partida bem controlada, sem menores problemas, então foi até que de boa. Partidona pra casa. Enfim, rapaziada, de modo geral é isso. Os decks com o cavaleiro é você ter uma parte defensiva forte e sólida e sempre ciclar pra pegar o cavaleiro, porque na maioria das vezes quem tiver o cavaleiro em arena vai ter vantagem, porque ele em movimento é uma carta muito forte devido ao escudo brutal que ele tem, mas também quando ele fica parado ele ajuda bastante porque ele causa bastante dano e, querendo ou não, tem mais vida que o cavaleiro normal. Mas é isso, rapaziada, esses foram os três melhores decks com o cavaleiro do Clash Royale. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, não esqueça de deixar o like para não perder evoluções futuras que chegarão dentro do jogo. Só ser inscrito e deixar o sininho ativo aí. Se for comprar algo na loja, qualquer oferta, peço olhar e me apoia utilizando o código MATCH. Ajuda bastante, vocês não gastam nenhum centavo a mais. Se quiser ver mais decks para outras evoluções, vai estar uma playlist aí no final. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, até a próxima. Fui.